lado, direita na Eco. Na minha escuta até os hangares. Meia, tá pronto pra cópia? Rota do plano de voo, nível de voo 270. Saída grade nova, transição AQPEN. Código 3743, controle Curitiba, 119, decimal 95. Grade mostra, só que tem, transporte 3743, 1995, controle 19806, pronto, puxa, né? Correto, autorizado o pushback, acionamento, QNH 1019. Boa tarde, autorizado pushback, acionamento QNH 1019. Isso, acionamento 1019, é só... Cara, tá bom. Boa tarde. Prepara a saída aí de Edweb no Alfa. Edweb aguardando para cópia. Edweb no Alfa, então Edweb aguardando.